Boa tarde, pessoal. Hoje é 16 de setembro. Não encontramos nenhuma carga, ou melhor, até tinha alguma coisinha, mas é o que o pessoal sempre diz. É levar a carga para passear, então que o dono leve, é assim que eu penso. É, no meu caminhão não, aqui no documento do caminhão, o proprietário que está escrito o nome lá sou eu. Então quem dá o preço para ir as coisas sou eu. É, eu até entendo que algumas coisas são complementos, mas chega a ser piada o que o pessoal aí apresenta aí nos aplicativos aí, né? Muito barato. Para vocês terem uma ideia, que uma empresa com 2 metros cúbicos querendo pagar R$300 para ir daqui em São Paulo. Meu amigo, são 3 mil quilômetros. Não mesmo. Por isso que eu sempre digo, o caminhão leve, o cara tem que cobrar ida e volta do primeiro cliente. Porque senão ele vai chorar na hora de pagar as contas. Então aqui no anel viário. Aqui em Fortaleza é complicado. Aí, galera, para quem não conhece, essa é a entrada da BR-116, tá? 116. É lógico que ela entra mais um pouquinho para dentro da cidade aí, mas aqui você pode dizer que é o final dela, ou só o começo dela, né? Depende da ótica que a gente olhar. É o ponto mais alto da BR-116.
a BR-116, como é que tá? Hã? Ai, ai, ai. Começou a dança. Mandou soltar fogos.